Mas quem fala comigo agora é o advogado criminal Pedro Paulo de Medeiros. Ele está conectado com a gente. Doutor, bom dia. Seja muito bem-vindo aqui ao nosso Santo Café. Muito bom dia, Wilker. Muito bom dia àqueles que nos assistem. Muito obrigado pela oportunidade. Uma pena que estamos aqui a tratar de um assunto tão sensível e tão triste para a história do nosso país. Muito triste, né, doutor? Tanta coisa importante acontecendo, pessoas em situação de vulnerabilidade, tanta coisa que a gente podia estar tratando aqui, a gente tem que falar sobre um ato tão feio, tão lamentável como esse que a gente acompanhou. Essas pessoas, como eu já citei, mais de 300 pessoas já foram presas por envolvimento aí nesse ato de ontem, nesse ato antidemocrático. Eu quero saber do senhor, essas pessoas elas podem ser enquadradas em que tipo de crime, doutor? Eu vou opinar aqui pelo que eu tenho acompanhado na imprensa. Eu não sei exatamente quais serão os crimes que o delegado, que é o responsável por lavrar o auto de prisão em flagrante de cada uma delas, vai colocar como tendo sido cometido por elas. Na verdade, há várias possibilidades, não é? Pelo que eu tenho acompanhado, mas vai caber primeiro ao delegado, que é quem faz a primeira análise, quando ele faz o auto de prisão em flagrante, e posteriormente ao Ministério Público, quando vai analisar os elementos do auto de prisão em flagrante, depois da investigação que certamente vai acontecer, e de acordo com o que ficar eventualmente provado, e aí então ele vai analisar quais são os crimes que foram cometidos e então oferecer uma acusação formal contra essas pessoas por aqueles crimes que foram provados. Mas, respondendo à sua pergunta de forma antecipada, não é? Pelo que eu tenho acompanhado, nós temos em tese os crimes de terrorismo, associação criminosa, dano qualificado, nós temos crime de eventualmente prevaricação praticado pelos servidores públicos, podemos ter o crime de lavagem de dinheiro, as pessoas que forneceram, financiaram esses atos democráticos e tentaram dissimular a origem desse dinheiro, nós temos um possível crime de tentativa de golpe de Estado e um crime de desestabilizar os Estados e poderes da República. Todos esses crimes gravíssimos, o crime de terrorismo deu uma pena de até 12 anos, o crime de associação criminosa de até 12 anos. Então, crimes com penas altíssimas e essas pessoas que, não aquelas que participaram das manifestações, até porque as manifestações são absolutamente legítimas e são direitos de todos nós brasileiros de nos manifestarmos e colocarmos a nossa posição favorável, contrária ao governo. Isso não é crime algum. Agora, nós estamos nos referindo sobre esses terroristas que foram deliberadamente à capital federal para invadir os prédios públicos visando instituir um golpe no país e depredaram. Esses terroristas, sim, cometeram todos esses crimes e aqueles que financiaram, instigaram, auxiliaram, cometeram esses crimes e os servidores públicos, quaisquer deles, policiais ou não, que contribuíram, seja ativamente, seja apenas deixando acontecer, ou seja, omissivamente, mas com a intenção de deixar que isso acontecesse, também cometeram esses mesmos crimes. Mas agora temos que aguardar, ver o que é que o delegado vai colocar como crimes supostamente praticados por eles no auto de prisão em flagrante e, posteriormente, ao Ministério Público, caso se confirmem essas acusações iniciais, quais serão os crimes que serão objeto de uma acusação formal chamada denúncia contra cada um deles. Tá certo, doutor. Então, só para a gente entender, apesar de ter sido um crime feito, cometido de forma coletiva, cada pessoa tem o seu caso analisado à parte, não é isso? Não há dúvida. Cada pessoa deverá responder individualmente por sua própria conduta. No direito penal brasileiro, no direito constitucional brasileiro, cada pessoa responde pela sua própria conduta. Então, há que ser analisada a conduta de cada um individualmente. Como que acontece a investigação num caso como esse, doutor? Porque eu imagino que tenham muitos desafios, né? Porque são várias pessoas vestidas, inclusive, de formas muito parecidas. A gente já tem precedentes, a gente consegue imaginar de alguma forma como deve acontecer daqui para frente essa investigação para identificar essas pessoas e para punir elas ali com justiça, para saber em que sentido cada uma vai ser condenada? Wilker, sim, hoje nós temos tecnologia suficiente e a polícia civil, a polícia federal, brasileiras, em especial do Distrito Federal, a polícia civil do Distrito Federal, são muito bem equipadas, muito eficientes. E hoje nós temos tecnologia para isso. E aí eu te dou aqui um exemplo.
O ministro Alexandre de Moraes, que é quem conduz uma investigação contra esses atos antidemocráticos que já acontecem no Brasil já há algum tempo, ele deu uma determinação a todas as operadoras de telefonia que guardem os dados de geolocalização de todos os celulares que estavam na esplanada. Vamos traduzir isso para o português. Ele quer saber o seguinte: guardem todos os dados. Eu quero saber quais telefones celulares estavam ali na esplanada, na Praça dos Três Poderes, naquele momento da invasão, e quais entraram nos três prédios nos momentos da depredação. Ele vai conseguir ter isso na mão, ele vai saber todos os celulares, que normalmente as pessoas entram com os celulares no bolso, e aí, então, ele vai saber todas as pessoas que entraram nos prédios naqueles exatos momentos das depredações. Ou seja, ele já consegue fazer ali um filtro de todas as pessoas que estavam na praça. Ou seja, aquelas que estavam na praça e não entraram nos três prédios, é claro que estavam ali exercendo o seu direito constitucional de manifestação. Essas não cometeram crime algum. Agora, aquelas que entraram nos prédios, e vai ficar comprovado isso, elas, presumidamente, cometeram aqueles crimes. E aí vai caber a cada um, e também, óbvio, quem acusa tem que provar. E aí também vai caber a acusação com base nas imagens, nos vídeos, nas imagens de segurança feitas em todas no Congresso, no Supremo e na Presidência da República. Foram filmados, né, todas essas invasões. E aí você vai conseguir, dentro daquelas pessoas, saber quem é que de fato cometeu os atos de terrorismo. Então, esse já é um indicativo. Além disso, ele determinou que se recolhesse as imagens e vídeos de todos os hotéis e estabelecimentos de hospedagem do Distrito Federal nos últimos três dias, e imagens de todos os veículos que entraram no Distrito Federal também nos últimos três dias. Vão fazer cruzamento de todas essas informações, e há tecnologia para isso, e claramente vão fazer rastreamento de todo o dinheiro utilizado para bancar esses atos terroristas. Não há dúvida, há tecnologia, há interesse, e essas pessoas serão encontradas, sim, e serão punidas exemplarmente. E aqui não defendo punição pura e simples, não, até porque eu sou um advogado criminalista, sempre acho e defendo que o devido processo legal e o direito penal é para ser utilizado em último caso. Esse é o último caso. Sob pena de nós não termos mais democracia no país. Exatamente. Por isso que a gente fala tanto sobre essa tal da punição exemplar, né? Para que outras pessoas pensem duas vezes ou três vezes antes de cometer uma barbárie como essa. E aí vale a gente destacar mais uma vez aquilo que o senhor já mencionou, mas eu acho que é importante a gente tentar separar, porque eu vejo que quando eu falo sobre isso aqui no programa, muita gente vai nas redes sociais e repercute como se não tivesse entendido. As pessoas podem se manifestar, esse é um direito que a gente tem, né, doutor? Mas as pessoas não podem, de forma alguma, se manifestar pedindo, por exemplo, uma intervenção militar, o fechamento do Congresso, ou atacar fisicamente mesmo, como a gente viu acontecer ontem, não é isso? Então, a gente tem que saber separar as duas coisas. Exatamente. Uma coisa é eu chegar, por exemplo, na minha casa, numa reunião, e discordar da minha esposa, dos meus filhos, e dizer, olha, eu acho que a conduta é essa, a conduta é aquela, a minha opinião é essa. Mas se não for essa a minha opinião que prevalece, ok, faz parte da vida. Nós temos o direito de nos manifestarmos, até porque a Constituição nos dá essa garantia, porque na época do regime militar, nós não tínhamos o direito de nos manifestarmos. Então, quando veio a nova Constituição em 88, querendo romper com a ditadura, o regime militar, nos deu expressamente esse direito. Todo mundo vai poder se manifestar e dizer que discorda do governo ou de qualquer ato político. Ok, nós temos esse direito. Então, a livre manifestação do pensamento, crítica, é absolutamente legítimo. Ninguém está dizendo que isso não pode acontecer. O que não pode acontecer é cometer crime. Você dizer que quer acabar com a República, quer acabar com os poderes, depredar aquilo que é de todo mundo, querer instituir um golpe de Estado e desrespeitar a democracia do país. Se você desrespeita a democracia hoje, amanhã vão desrespeitar o seu direito dentro da sua casa, no seu direito de guarda do seu filho, na redução do seu salário, direito de propriedade do seu carro, e aí você não vai poder reclamar para quem? Para ninguém, porque ontem você disse que não precisa respeitar a lei, não precisa respeitar a Constituição. Dessas pessoas que estão plantando isso hoje, caso fossem colher o que plantaram e não vão colher, elas depois de amanhã se arrependeriam amargamente. Mas isso não vai acontecer, porque o Brasil está unido, as forças democráticas estão unidas no Brasil. Hoje, até quem votou
do Bolsonaro, quem votou no Lula, quem votou na Tebet, quem votou no Ciro, quem votou em todo mundo, está unido em favor da democracia do país. Porque daqui a 4 anos nós queremos votar para presidente novamente. Seja quem for o presidente ou a próxima presidente. Mas para que haja eleições, é necessário que a democracia seja mantida. Se nós acabarmos com a democracia hoje, nós demos um golpe hoje, nós não teremos eleição nem amanhã, nem depois, como aconteceu no regime militar. Vivemos quase 30 anos sob um regime de escuridão. Isso não vai acontecer mais no nosso Brasil e, a depender de nós, nós estaremos de braços dados lutando pela democracia do nosso país, e atos de terrorismo que não se confundem com manifestação pacífica serão punidos exemplarmente. São coisas bem diferentes, né, doutor Pedro Paulo de Medeiros? Obrigado pela sua participação, por tantos esclarecimentos aqui com a gente. Até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço pela oportunidade e peço a que todos nós brasileiros mantenhamos sempre nosso direito de nos manifestarmos mais pacificamente. Nós, os cristãos que somos, sabemos que o amor é que une. Nós temos que criar pontes e não muros. Temos que conversar, dialogar e saber entender a opinião alheia e não impedi-la de existir à força. Tá certo, doutor. Um abraço. Até a próxima. Tchau, tchau.